contar o seguinte, um assunto muito interessante, aliás, tão interessante que eu voltei aqui novamente para falar sobre fertilização assistida. Bem, eu acho que todos vocês, pelo menos, já ouviram falar em algum momento, ou ler a respeito da clínica e centro de pesquisa em reprodução humana, do Dr. Roger Abdelmassi. Se estão vendo as imagens de uma grande festa que aconteceu em março de 2006, quando o Dr. Roger e, obviamente, parte de todos os pais, as famílias presentes aqui, comemoraram o nascimento de 5 mil bebês. Eu vou repetir, 5 mil bebês foram gerados, de certa forma, deram iniciação à chamada fertilização assistida, através da clínica do Dr. Roger Abdelmassi. Dr. Roger, novamente não, porque nós só nos encontramos e ocasionamos. Tem você aqui, revendo meu amigo dentro da clínica novamente. Ainda bem, né? Porque na verdade você já estava fazia tempo que eu queria dar um pulo aqui na sua clínica. Nós sempre nos encontramos em ocasiões sociais. Né? É verdade. Mas eu fiquei impressionado, Roger, com o número de e-mails que eu recebi de perguntas, de pessoas querendo fazer perguntas. Quase que eu criei um quadro específico sobre Dr. Roger e você. Mas não é o caso, seu tempo é muito precioso. Mas é o seguinte, vamos começar a lembrar vocês que a clínica, essa clínica aqui, eu não tenho, me sinto credenciado a dizer porque eu pesquisei a respeito. Aliás, a fertilização assistida no Brasil, ela é uma das melhores do mundo. Confere isso? Absolutamente. Nós estamos nas posições de melhor qualificação e resultados nos tratamentos de fertilização in vitro. E eu sei que ele não vai contar, mas esta clínica é uma das melhores do mundo, mas ele não gosta que fale isso, mas eu também sei disso. Mas, Roger, vamos aqui às perguntas. Primeiro, o que a gente mostrou nas duas semanas atrás, o pessoal está vendo as imagens ali, resumidamente, é uma fertilização assistida. É o que vocês estão vendo, é o procedimento dentro do laboratório de se unir óvulo com espermatozoide, injetando o espermatozoide dentro do óvulo e, obviamente, dando muito mais chance para haver um bom embrião e conseguir a gravidez. Bom, a pergunta que eu mais recebo é o seguinte, mulheres que tentam engravidar não conseguem, às vezes não sabem como, qual é o problema, se é com o marido ou se com, com ela mesma. Tudo começa da onde? Começa uma visita aqui, né? Normalmente deveria-se buscar um especialista em reprodução humana depois de um ano e meio, quando o casal não consegue engravidar. Evidentemente, isso nem sempre ocorre. Começa-se pelo ginecologista, o homem não gosta de fazer a primeira investigação. Que é o chamado espermograma? Espermograma, e obviamente começa por um tratamento mais lento. E quando aparece num centro de reprodução humana, é porque o casal já buscou todas as alternativas, uma solução mais tradicional e não conseguiu o resultado. E aí, então, passa-se a usar toda a tecnologia possível. Agora, para casais, vamos chamar, sei se eu tiver com o termo errado, você me corrija, casais normais, que não tem problemas de engravidar. Mas eu tenho três filhos, uma sugestão, tenho três meninos. Quero ter uma menina. Aí vai as perguntas que vocês pediram que eu perguntasse. Hoje em dia, afinal, escolhe-se o sexo da criança, não? Ou é um pouco lenta isso? Não, poder fazer isso, podemos. Entretanto, o Conselho Federal de Medicina no Brasil não permite se fazer a biópsia do embrião com a finalidade exclusiva de determinação do sexo. E é possível fazer? Por exemplo, é lógico, você forma um embrião, depois no terceiro dia tem 8 células, você tira uma célula e vai examinar se tem síndrome de Down, se tem algum tipo de doença genética. Olha. E nesse momento também pode saber o sexo e às vezes é feito a determinação do sexo para alguns tipos de doenças que são carregados em determinadas situações. Porque se considera como separar, escolher o sexo em termos de desprezar um embrião bom ou viável do outro sexo. Entretanto, nós temos que considerar, e aí é um ponto de vista meu, eu respeito o conselho, mas entendo que nós temos que buscar uma modificação em determinadas circunstâncias. Imagine um casal que tenha 3 filhos de um determinado sexo e queira um filho do outro sexo, por que não, se a tecnologia existe? O que é o meu caso, por acaso é o meu caso, eu tenho 2 meninos, a minha namorada tem outro garoto, e se eu eventualmente quero ter filho, eu quero ter uma menina, eu quero ter esse direito de poder escolher. Então, essas condições têm que ser discutidas e mudar uma coisa que foi desenvolvida e foi aprovada.
aprovada e foi feita, porque nós não temos lei no Brasil, então temos uma orientação do Conselho Federal de Medicina, que foi feita em 1992, 93. Uhum. Então, a evolução da ciência tem mostrado a necessidade em determinadas situações, aliás, se poder viabilizar. E complementando a sua observação aqui, uma observação minha, as leis, né, quer dizer, a parte toda legal, ela não acompanhou a evolução da medicina. Isso, Otávio, uma diferença, nesse caso, mas em diversos casos. É natural que a ciência seja regida pela lei e pela ética. Mas ela não é corrigida. Porém, com o tempo, a ciência muda a lei e a ética. Porque ela pressiona a necessidade de se modificar isso a lei. Isso tem ocorrido ao longo do tempo. Lógico, isso sempre vem ocorrendo. A própria situação tem muito da igreja, eu sou católico, e a própria igreja católica também vem se tendo que modificar as suas posições ao longo dos anos, que às vezes é um pouco mais demorada naturalmente, mas acaba por modificar. Olha, eu ia entrar nesse assunto agora, no final da nossa entrevista, mas agora eu vou aproveitar pegar esse gancho e vou dizer o seguinte. Nós chegamos num patamar de conhecimento de medicina e na evolução, na história da medicina tão grande que hoje em dia, baseado nos estudos das células, chamadas células-tronco, pode-se até, o Dr. Roger não gosta de falar isso, mas vou falar, pode-se até criar uma célula, né, um espermatozoide, um óvulo, através da célula-tronco. Por exemplo, uma mulher que não tem útero, não tem, não tem ovário. Esse casal pode ter um filho? Hoje, desde que use uma barriga de aluguel, então, claro, né? Hoje, com uma barriga de aluguel, se o homem quiser usar espermatozoide, a mulher, óvulo de doador, eles vão ter filhos, etc. Claro. Porém, no futuro próximo, poderemos fazer, nesta mulher que não tem mais ovário, nós criarmos, a partir de células-tronco, uma condição a nível de uma célula embrionária, célula-tronco, nós fazemos para ela um óvulo e para ele um espermatozoide. Isso é possível. Olha, gente, é meio maluco essa história toda, porque a gente começa a pensar assim, mexe até com a teologia, né? Ou estou enganado? Não. É verdade, mesmo. Não é possível, porque você cria uma vida a partir do... Mas não é que nós criamos. Eu quero deixar bem claro aqui que, na verdade, eu me sinto um instrumento de Deus. Ótimo, é verdade. Porque Deus é o que comanda tudo. A ciência é dada a oportunidade para os seres humanos. Eu agradeço a Deus por ser um indivíduo tão beneficiado por Ele para fazer tanto o que eu faço para os casais sem filhos.